E aí galera, beleza? Sejam todos muito bem-vindos a mais um vídeo. Aqui quem vos fala sou eu, Edu. E no vídeo de hoje, cara, como prometido, dia 30 de setembro, o sorteio da nossa bonitosa Alvor Media Game Capture HD. É, eu quero agradecer imensamente a todos vocês que participaram, a todos vocês que deram um, um up aí no canal, curtiram a página e tudo mais. Eu sei que muita gente não, não tem Instagram, não tem Twitter, mas. O que vocês fizeram na page já ajudou demais e no canal também. Então é, eu quero desejar boa sorte a todos vocês. E bom galera, eu queria gravar é, toda a área de trabalho, mas eu não sei porque eu, algum motivo está dando muito PT do programa de captura com todos os, os outros programas da do, do meu PC. Então eu vou gravar deste modo aqui para vocês. Aqui do ladinho, tá o nome de todo mundo que deu ali o, o nome para o sorteio. tá enumerado de 1 a 20 e enumerei aqui também de 1 a 20. Deixa eu colocar a placa aqui. Enumerei de 1 a 20 aqui. Então, pessoal, eu fiz meio que por ordem aqui. Alguns me mandaram também uh, via via é, é, mensagem lá na page. Lá, eu considerei porque, poxa, todo o todo esforço vale a pena pelo, né, pelo canal. Então. Tá aí, bonitinho, de 1 a 20, sem muitas delongas. Eu quero já agradecer mais uma vez e espero que você, ganhador da placa, faça muito bom uso com ela e seja muito feliz. Então vamos lá, cara, sem, sem, muitas, sem muita frescura, vai lá, foi! Número 7, quem é o número 7? É você aqui em cima. PR Gamer LDTM, cara. Deixa eu abrir aqui de novo, tá lá, número 7... E você é o número 7. Muito bom. Parabéns. Ah, deixa eu frisar bem aqui. Ah, parabéns pra você. Número 7. Está ali, número 7. Está ali, número 7. E, cara, é, aí no no, no no canal todo tem tem todos os é, os contatos que você pode é, é, entrar comigo. Então, por favor, entre em contato comigo. Mande aí os seus dados pra gente fazer o envio da sua. Avar Game Capture e parabéns, cara. Parabéns mesmo. Tá ali. Número 7, mais uma vez. Número 7 E está ali. Cara, parabéns e aguardo o seu contato para você receber esta placa maravilhástica. Então é isso aí. Vamos deixar aqui mais uma vez. Só para não ter nenhum tipo de confusão, né, cara? Está ali. PR Gamers. LDTM é isso aí, galera. Então até o próximo vídeo e esperem pelo sorteio que vai ter aí. Fiquem acompanhando o canal que vocês não vão se arrepender. Cara, parabéns pela sua Avermedia Game Capture.